Tá aí? É uma mala? Vou botar até aqui no meio. Close na mala. Esta mala tem uma das provas gravíssimas. Grave, sabe o que é grave? Muito grave. Quer saber o que tem nessa mala? Quero, quero saber. Mas... o que será que tem dentro desta mala? No ar, DF Alerta. Ela acabou de sinalizar que tem droga dentro da mala. Droga dentro da mala, isso. Aí a gente vai verificar, vai abrir a mala, vai constatar se tem a droga lá mesmo. O que tem dentro desta mala? Não sabia o que tinha na mala, não. Não sabia o que tinha na mala? Pensei que era uma encomenda comum. Tem uma das provas gravíssimas. Grave, sabe o que é grave? Muito grave. Como uma encomenda comum? Às vezes as pessoas compram fardo de comida, alguma coisa pra vender no Ceará. Pensei que fosse alguma coisa, assim, pra revender em loja. Você é do Ceará? Sou. Você veio aqui só pra buscar essa mala? Foi. Vem comigo porque eu vou contar essa história agora no DF Alerta, que já está no ar. A mala é grande e cheia de tabletes de maconha. São 32 tabletes de aproximadamente 1,5 kg cada um, totalizando aproximadamente 50 quilos de maconha. Essa apreensão foi feita na rodoviária interestadual depois que a cadela Heloísa deu o sinal que tinha droga dentro da mala. Um ônibus que vinha de Goiânia, passando por Brasília e com destino a Sobral, ele parou para embarcar alguns passageiros na rodoviária interestadual. E no bagageiro desse ônibus, a nossa cadela Heloísa, ela sentiu um interesse, a gente sentiu um interesse dela muito forte pelo bagageiro. E aí começamos a retirar as bagagens enquanto a policial fazia o restante da revista na parte superior do ônibus. Retiramos todas as bagagens, descemos a cadela novamente e passamos ela nessas bagagens, momento no qual ela sinalizou em uma dessas malas. Né? A dona da mala é Jaqueline Rocha Salles, de 32 anos. Ela disse que veio de Sobral, no Ceará, pegou a droga aqui em Brasília e iria voltar com a mala, com a maconha, para Sobral. Só que ela não sabe dizer quem teria feito aí essa operação. Uma mulher que colocou ela nesse esquema lá em Sobral e um homem aqui em Brasília. Mas não sabe dizer quem são essas pessoas. Diz ainda que não sabia nem mesmo que tinha droga na mala. Como é que vocês negociaram isso? Quem que negociou? Foi pela internet, pelo WhatsApp? Quem que te agenciou para vir para cá? Foi só uma moça lá. Nessa hora você não vai dizer quem é quem. Você vai ter que segurar a barra sozinha, né? A desculpa de Jaqueline é que ela precisava de dinheiro para o tratamento de câncer da mãe, que mora em Sobral. Só que ela não soube dizer quanto receberia por esse trabalho. Quanto que você ia receber para fazer isso? Ela, ninguém me especificou o valor. Mas então como é que você... Eu ia me dar algum valor, mas quando eu entregasse a encomenda, mas não sabia o que era. Mas como é que você topa fazer um negócio desse sem saber o que vai levar e quanto de dinheiro você vai ganhar? O que eu tava precisando, minha mãe tá operada. Operada de quê? Ela retirou a remoção de útero, tá com câncer. Ela informou que tá em Brasília há aproximadamente 2 dias, ficou em um hotel, não soube dizer qual hotel. Diz que recebeu um Uber, buscou ela nesse hotel hoje. E quando chegou no estacionamento da rodoviária interestadual, foi entregue essa mala para ela e ela disse que não conhece o proprietário, o dono, enfim. Nessa hora não conhece nada, não sabe quanto que ia receber, não sabe o que tinha dentro da mala. Exato. Normalmente a mula sempre tem a contrapartida em dinheiro ali e ela fala. Dessa vez ela falou que não sabe quanto ia receber, que ia receber essa quantia quando chegasse em Sobral novamente. Nessa hora você não sabe quem te entregou, quem você ia deixar, quanto que você ia receber... Colocou sua vida atrás das grades agora. Tráfico interestadual. Sabia que é muito mais grave? Não. Você tem filho? Tenho 4 filhas. Tudo no Ceará? Tudo no Ceará. Quem comprou as passagens? Já tinham comprado. Eu não sei quem comprou. Só me entregaram. Quem que te entregou? O mesmo rapaz que me entregou a mala. E a passagem de vinda? A de vinda foi uma moça que comprou e me entregou lá na rodoviária.
E aí você diz que não sabia que tinha droga dentro da mala. Não sabia. Veio buscar droga e agora vai ficar presa. Se arrepende? Se eu soubesse que ia sair, eu não tinha vindo. Você sabia? Sabia, né? Esse foi mais um trabalho dos cães do BP Cães da Polícia Militar aqui do DF. Menos aproximadamente 50 quilos de maconha retirado aí de circulação. Um tráfico que seria interestadual, porque o destino da droga, o Ceará. A dona da mala, que não sabe dizer nada, vai ter que se explicar. É pro delegado, agora aqui na primeira delegacia de polícia. DF Alerta, falou, tá falado. Quer saber o que tem nessa mala? Quero, quero saber. Mas... o que será que tem dentro desta mala? Ela acabou de sinalizar que tem droga dentro da mala. Droga dentro da mala. DF Alerta. Oferecimento Terra Cap. Seus investimentos em terreno seguro.